Vamos iniciar nossa metáfora de hoje, que o título é A Fogueira Sem Lenha. Um grupo acampava na montanha em uma noite fria de inverno. No centro do acampamento, uma grande fogueira aquecia a todos. Um dos jovens, irritado com um companheiro, começou a alimentar o fogo compulsivamente, jogando mais lenha, criando chamas enormes que obrigaram todos a se afastarem. Um guia experiente não interferiu, apenas observou. Após alguns tempo, o suprimento da lenha acabou e, apesar da fúria inicial, o fogo começou naturalmente a diminuir, até se tornar novamente aconchegante e controlado. O guia então explicou: a raiva, o medo, a insegurança é como este fogo, se alimentada constantemente, cresce até se tornar perigosa. Mas se permitirmos que consuma seu combustível natural, sem adicionar mais lenha, inevitavelmente se acalmará por si mesma. A raiva, o medo, a insegurança, quando não alimentada por pensamentos repetitivos ou rumináveis, naturalmente se dissipa com o tempo. Então, aqui está falando de um jovem que estava junto com outras pessoas em frente a uma fogueira para se aquecer. Uma boa metáfora nesse dia de frio, né? Que todo mundo está querendo se aquecer. Só que tinha um jovem que ele estava totalmente enraivado lá, bravo, angustiado com alguma coisa. E essa emoção ele não soube lidar com ela ao ponto dele expressar, jogando lenhas compulsivamente nessa fogueira. E quanto mais ele jogava lenha, mais essa fogueira ela se aumentava de forma desproporcional, ao ponto de afastar todos os que estavam também ao redor desta fogueira. E agora, olhando para você, olhando para a sua vida, olhando para a sua rotina, qual que é os sentimentos que você tem colocado lenha? Qual que são os sentimentos que muitas vezes você não está conseguindo lidar com ele? E você está expandindo esse sentimento ao ponto de alcançar até outras pessoas que estão ao seu lado. Aonde você se viu nessa metáfora? Nós temos aqui vários personagens, né? Vamos lá. Nós temos o garoto que estava com raiva, jogando um monte de lenha. Nós temos o sábio, né? Experiente, que estava só observando até onde ia todo aquele cenário. Nós temos as outras pessoas que estavam ao redor, porque muitas vezes nós também estamos diante de pessoas que ela está ressoando as dores dela em cima de nós. E nós temos a fogueira e as lenhas. Aonde você se viu nessa metáfora? Aonde você se viu? Eu me vi aqui muitas vezes em cada uma dessas pessoas, né? Então, muitas vezes até no próprio sentimento. Às vezes a gente tem um sentimento e a gente não sabe lidar com ele. E aí, o que a gente faz? A gente ressoa em todos que estão ao nosso redor. E você? Aonde você percebeu uma emoção que às vezes você não está conseguindo lidar com ela? E aí você está fazendo o quê? Potencializando ela. Sem lenha. Então, uma pessoa que está com um sentimento lá, com uma emoção aflorado, e ela não consegue lidar com essa emoção, ela começa a ter atitudes compulsivas, né? E fala-se de uma roda que as pessoas estavam rodeadas numa fogueira. E tinha um rapaz que estava muito enfurecido, com raiva, e ele jogava compulsivamente lenhas nessa fogueira. E automaticamente ela se levantava, ela aumentava, né, desproporcionalmente. E ao ponto de afastar até as pessoas que estavam ao redor. E vocês, meninas, o que vocês me dizem? Qual que é a experiência? O que trouxe o seu coração? Lembrando que aqui
é um ambiente seguro, acolhedor e sem julgamento. Não tem certo e não tem errado. Tem a sua história, a sua percepção. Fique à vontade. Vou dar uma olhadinha aqui no chat. Vocês estão muito, Ju. Muito bom a sua contribuição. Né? Quando se fala do medo, quem não? Quem não muitas vezes está paralisada por um medo? E o medo, ele é um sentimento natural, porque ele vai te impor limites. Porque pensa você não ter medo, você vai acordar, não vai nem pensar que precisa olhar para os dois lados e vai atravessar uma rua e já era. Mas então o medo ele te traz o quê? Uma percepção de perigo, mas ele é disfuncional quando ele começa a te paralisar. E olhando para essas lenhas, seria o quê? Os pensamentos, né? Então, assim, o rapazinho estava nervoso. E cada vez que ele jogava uma lenha, mais o fogo aumentava de forma desproporcional. Então, você olhando para suas emoções, para os seus sentimentos diários, qual que são as lenhas que você está colocando? Quais que são os pensamentos que você está jogando? Porque aquilo que você foca se expande. E aquilo que, né? Se a gente é tendencioso focar em coisas destrutivas, por que não começarmos a colocar a lenha em coisas positivas? É a mesma energia que você vai gastar. A diferença é que para você construir algo construtivo, você vai ter que ter presença e intencionalidade. Você vai ter que parar, sair do automático e falar: peraí, eu quero fazer o que hoje? Como que vai ser a minha rotina hoje? Parar e pensar. Entende? Então, a diferença é que para a gente construir algo destrutivo, a gente nem constrói, a gente já vem do automático. Por quê? Que nem nós estamos aí juntas na quinta-feira falando sobre as fases da vida. Então, em cada fase, nós temos uma construção que vem da mãe, do pai, do ambiente que fomos criados. Então, muitas coisas já estão maturado dentro de nós. Já está aí, ó, ressoando. Nós estamos só respondendo a várias experiências da vida. Agora, para você ter um pensamento construtivo, que é no caso da lenha, você vai ter que ter intencionalidade, presença.